Olá amigos, eu sou Robaque Barros. Bem-vindos ao meu canal, o Recanto da Tiriva. Estou aqui gravando de casa porque a previsão é de muita chuva e muito vento. Então eu tirei todo o meu equipamento da mata e trouxe para cá. Instalei aqui no quintal da minha casa e capturei muitas imagens bonitas. Vou mostrar aí para vocês. Dizer que aqui está previsto muita chuva e muito vento. Aqui é o costão da Serra Geral, e nós sofremos muito aqui os extremos do clima. Frio, calor, vento e chuva. Aqui tudo é exagerado. Então eu vou mostrar para vocês umas cenas aí que eu capturei na mata, quando o ano passado deu um vento bem forte aqui na região. Tá? Então te liga aí, vai lá no YouTube, vai lá no Facebook, no canal Recanto da Tiriva, deixa o like lá, bate no sininho para receber a notificação de novos vídeos e vem comigo!